Padre, as almas tíbias se tornarão fervorosas. Tíbia. Alguém tibioso. É quase que uma palavra que nós não estamos mais acostumados. E por isso, eu começo refletindo a liturgia de hoje por esta promessa que Jesus fez ao coração de uma mulher devota, uma mulher piedosa, uma mulher que se colocava em oração, e ele disse, Santa Margarida, as almas tíbias, se tiverem uma devoção ao meu coração, coração ardente, se tornarão fervorosas. Veja, a tibieza, ela pode ser uma frieza espiritual, alguém que vive a sua espiritualidade de forma muito fria, congelada, como esses dias aí que a gente teve essa semana, foi uma semana bem fria. É mais ou menos assim a vida espiritual do cristão. Talvez ele não tenha, ele não sinta motivação para viver, não tem motivação diante dos seus projetos, não tem nem propósitos. Um desinteresse pelas coisas do alto, um desinteresse pelas coisas de Deus. E veja que tíbio pode ser inclusive um cristão católico praticante. Ele vai à missa, ele reza, ele comunga, mas ainda assim é tíbio. Por quê? Porque ele não sente o sabor da palavra, ele não sente o sabor do pão da vida, ele não sente o afeto de Deus. E o que é afeto? Quando eu digo assim, eu tenho afeição por uma pessoa, significa eu me deixei afetar por aquela pessoa, e então eu me deixo afetar pelas coisas de Deus? Isso é uma pergunta que eu devo responder no interior do meu coração. E é mais do que uma exige mais do que uma resposta sim e não. Mas é algo que precisa ecoar ao longo da minha existência. As coisas, as realidades de Deus, o projeto dele afeta a minha vida? Eu sou capaz de orientar toda a minha existência a partir de Deus? Eu consigo organizar o convívio da minha casa, da minha família, no meu trabalho, nos meus estudos, a partir de Deus? E é isso que Jesus vem falar para Santa Margarida Maria. As almas tíbias, que estão vivendo uma frieza espiritual, se elas tiverem uma devoção pelo meu coração ardente, também se tornarão corações de homens e mulheres que vão arder na terra. Vão estar aqui sabendo qual é o seu propósito. Não vai ser uma enfermidade, não vai ser um fracasso, não vai ser uma frustração e nem a morte capaz de tirar a certeza do céu no horizonte da minha vida. Mas para isso, eu preciso cultivar ao longo da minha vida esta chama que arde, que é o coração de Jesus e que quer arder no meu coração. E olha, eu vou agora citar aqui um exemplo de algumas pessoas que elas estão tão próximas de Deus, elas estão tão próximas que elas já nem sentem mais a presença. E eu peço a licença aqui para dizer quantos padres que celebram a missa, mas talvez sentem uma frieza no seu coração. Quantas pessoas que vêm aqui proclamar a palavra, quantos músicos que cantam, quantas pessoas que estão envolvidas em alguma pastoral na igreja, mas sentem-se como que distantes. Estão dentro da igreja, mas Deus não está dentro delas. Estão dentro da igreja, mas a igreja não está dentro delas.
Isso é uma pessoa tíbia, que vive uma tibieza, uma frieza espiritual. E nós cristãos não fomos feitos para viver uma espiritualidade morna, porque se formos mornos, como diz o Apocalipse, eu te vomito, ou seja frio ou seja quente. E aqui vamos entrar num consenso, é melhor que sejamos quente. Por que quente? No sentido de que o coração de Jesus, que arde, que é uma fornalha ardente de amor, quer também arder no meu. Por isso que a minha vida, mesmo com todas as dificuldades, e aqui você sabe qual é a dificuldade que você passa na tua vida hoje, ela não é capaz de se tornar um gelo e apagar o fogo do amor de Jesus. Quando um padre ele vive uma tibieza, ele se torna o quê? Um funcionário do sagrado, aonde ele vem, ele reza, mas talvez reza sem devoção. Por isso que eu estou dando um exemplo aqui que talvez choque um pouco os nossos ouvidos. Nossa, mas um padre é um padre que é um ser humano. Se ele não cultivar, se não tiver joelho no chão, como o pai e a mãe, se não tiver joelho no chão, não vai ver a sua família arder no fogo do coração de Jesus. Vai viver uma família fria, vai procurar fora o que não encontra dentro de casa. E assim é em todas as áreas da vida, no trabalho, no estudo, nos relacionamentos entre as pessoas. Por isso, a pergunta que pode ecoar no nosso coração é: o meu coração hoje, ele se encontra frio ou quente? Se ele se encontra frio, já sabemos o que fazer. Vamos nos aproximar do coração de Jesus. Vamos criar uma devoção bonita com Ele. Afinal, Ele veio a este coração de mulher, Margarida Maria, e fez essas promessas. Cada mês aqui nós refletimos sobre uma temática. E essa sétima promessa, e é uma promessa de Jesus. Quem é Jesus? É o Filho de Deus. Ou seja, eu sempre digo, Ele não brinca em serviço. Se Ele disse que uma alma tíbia tiver a adesão pelo coração dele, ela vai se tornar uma alma fervorosa, capaz de aquecer, inclusive as pessoas mais frias que se encontrarem ao lado dela. E daí vem aquela passagem, né, bíblica, que diz assim, que 10 mil podem cair à tua direita, 1000 à tua esquerda, mas tu permanecerás em pé. Como é que uma pessoa pode permanecer em pé vendo que 10 mil caem à sua esquerda, 1000 à sua direita? Antes eu falei 10 mil à direita, mas não importa. Cai para cá, mas tu te permanece em pé. O que que te faz permanecer em pé se não é a certeza da fé em Deus? Por isso, meus irmãos, precisamos cultivar a fé. E hoje no Evangelho, nós vemos Jesus fazendo uma proposta, não é uma obrigação, mas é uma proposição. Olha para Mateus sentado ali, e diz assim: vem e segue-me. Mateus, larga tudo e vai seguir Jesus. E o próximo versículo nos diz que Jesus se encontra à mesa de Mateus. Olha que interessante isso, meus irmãos, que possamos nós fazer essa experiência também, de hoje ouvir o chamado de Jesus que diz: vem e segue-me. E eu também sou convidado a dizer isso: Jesus, diz isso no meu ouvido, vem e segue-me. E que minha alma não seja tíbia, mas seja fervorosa, porque eu sei que se tu falar para mim, Jesus, vem e segue-me, qual é a cena que eu acabei de dizer agora? Mateus levantou-se e Jesus se encontrava onde, depois do chamado? À mesa. E é isso que Jesus vai fazer. Se hoje você vive uma experiência de uma espiritualidade fria, morna, deixa Jesus fazer este convite a você. Aceite, querido irmão, querida irmã, e diga: eu quero aceitar este convite, Senhor, lá no mais profundo do meu coração, porque eu sei que a consequência disso é o Senhor lá na minha casa, ceando comigo e com todos os meus, inclusive com essa dificuldade que eu vivo lá dentro de casa, e só o Senhor para me ajudar a enfrentar isso. Meus irmãos, não tem
fórmula mágica. Não precisa de nenhuma literatura de autoconhecimento. O que nós precisamos é dobrar o nosso joelho a essa voz que diz: vem e segue-me, a todo instante. E esse coração aqui que nós temos, que bate, né? Nós temos essa graça de ter um coração que pulsa a cada instante, 24 horas por dia, cada pessoa, quando você tiver um momento do seu dia, passando aqui pelo sagrado, fazendo o sinal da cruz, ou parando o seu carro aqui no estacionamento, entra e responde a esse chamado que diz: vem e segue-me, vem e segue-me, vem e segue-me. Então, nos cabe hoje aceitar essa proposta de Jesus, levá-lo para dentro da nossa casa e dizer assim: Senhor, vem ceiar comigo. Porque o que que acontece na mesa? Na mesa, pelo menos, deveria de ser assim. Deixamos o celular um pouco de lado, e ali o pai olha para o filho, o pai sente o filho, a mãe olha para a filha e sente a filha, conhece as dificuldades que talvez passou no dia, na escola, com o namorado, com o estudo, com o trabalho. Agora, se na mesa a gente olha para o celular, como é que eu vou sentir o outro comigo? Não vou sentir. Por isso que Jesus gostava sempre, e os relatos bíblicos nos mostram isso. O filho pródigo vai para o mundo, gasta tudo, quando volta para a casa do pai, o pai faz o quê? Uma festa. Ou seja, um banquete, uma mesa sempre regada de muita comida. Nós católicos estamos aqui dentro de uma celebração eucarística, onde nós ouvimos a palavra do Senhor, degustamos em nosso ouvido, e o ponto central de toda a igreja é o quê? É o altar, porque aqui acontece o santo sacrifício do Senhor, onde nós temos a oportunidade de recebê-lo. Toda a Eucaristia, sendo sempre a primeira, é o retorno nosso. Muitas vezes nós precisamos nos reconhecer como filho pródigo que volta à casa do Pai. As portas estão abertas e nós somos acolhidos para o grande banquete, para a grande festa. E talvez a gente vem para a missa, está próximo de Deus e não se dá conta da maravilha que é estar dentro da nossa casa, porque a casa de Deus então é nossa. Só que se a gente não renovar o nosso desejo, a nossa adesão por essa proposta, que não é uma obrigação, ninguém te obrigou a ser cristão. Vamos lá, tudo bem que a gente batiza as crianças, elas não sabem o que está acontecendo, por isso que tem o padrinho, para poder ajudar na caminhada. Depois, quando é grande, ninguém é obrigado dos adolescentes a fazer o crisma. Faz quem quer, tudo bem que o pai e a mãe obriga, eu sei disso, como é que é. Mas depois, o que acontece quando o adolescente é obrigado? Some, vai aparecer só de novo aqui quando é para casar. Tomara Deus que aqui no santuário com os nossos crismandos, que vão 60 crismandos, inclusive amanhã nós vamos fazer um retiro com eles. Tomara que eles não sumam, mas possam na adolescência, na juventude, na fase adulta, na velhice, sentir esse coração ardendo. E se o teu hoje porventura não arde, vamos pedir a Jesus para que Ele possa renovar isso. E a gente saia desta celebração na certeza de que, poxa, Jesus, hoje meu coração ardeu, e que Ele possa ao longo do final de semana, desta outra semana que se aproxima, arder. E eu possa me comprometer e vir cada vez mais. Afinal de contas, o que é uma celebração da Santa Missa? Acontece todo dia aqui, em tantas igrejas. Aí a pergunta é: eu vou para a festa que me foi preparada? Eu sou convidado todos os dias a participar dessa festa. Quantos dias da semana eu tiro para vir à casa do Senhor? Peça essa graça de Deus e Ele vai te dar. Vamos agora juntos, neste momento, fazer a nossa ladainha ao coração de Jesus. Aqueles que puderem se colocar de joelhos, vamos juntos com devoção rezar. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Pai Celeste, que sois Deus, tende piedade de nós.
Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Coração de Jesus, que nos revela o amor de Deus, tende piedade de nós. Coração de Jesus, que tanto amou o Pai, tende piedade de nós. Coração de Jesus, que tanto amou o mundo, tende piedade de nós. Coração de Jesus, paciente e misericordioso, tende piedade de nós. Coração de Jesus, vítima dos pecadores, tende piedade de nós. Coração de Jesus, aberto pela lança, tende piedade de nós. Coração de Jesus, nossa paz e reconciliação, tende piedade de nós. Coração de Jesus, nossa vida e ressurreição, tende piedade de nós. Coração de Jesus, de onde brotou sangue e água, tende piedade de nós. Coração de Jesus, de onde nasceu a Igreja, tende piedade de nós. Coração de Jesus, fonte de todas as bênçãos, Coração de Jesus, doador do Espírito Santo, tende piedade de nós. Coração de Jesus, Senhor do Universo e da História, tende piedade de nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Você que se encontra na sua casa também é convidado a fazer a sua consagração a esse coração que tanto nos ama. Coração de Jesus, tu és a fonte do amor, da vida e da santidade. No teu coração somos chamados a beber da fonte da salvação, a experimentar a verdadeira paz e alegria, a fortalecer a nossa vocação e a participar do teu amor solidário. Nós te louvamos, porque sempre nos chamas para mais perto do teu coração. E nele nos ofereces um abrigo seguro onde descansar. Por isso, com alegria, acolhemos o teu convite, vinde a mim. Com o sincero desejo de viver e testemunhar o teu amor, aqui estamos para consagrar nossa vida ao teu sagrado coração e confiar a tua proteção, nossas famílias, nossos projetos e trabalhos. Que o sangue e a água que jorram do teu coração nos deem um coração novo para servir com gratuidade os nossos irmãos e irmãs. Amém. Sagrado Coração de Jesus.